ventilador não está funcionando, você vira o botão e ele fica sem força, fica só roncando e ele não gira, segue o vídeo até o final que eu tenho a solução. Aí, gente, eu tenho esse ventilador, um ventilador da Britânia, desse modelo aqui. Eu já desmontei ele, aproveitei para lavar também as peças, tá tudo aqui. E deu uma faxina nele por dentro, estava muito sujo. Olha a situação do papel. Fora o que eu soprei e limpei no pincel. Mas olha só, o problema dele então é essa peça aqui, ó, um capacitor, se eu não me engano. Ele vai mudar de modelo para modelo. Eu não manjo muito de elétrica, eletrônicos, né? Mas eu pesquisei e vi que a solução do problema era estar substituindo essa peça aqui. Eu vou soltar ele aqui e vou fazer a substituição. Ele tá ligado na tomada, tá desmontado, certo? Ele tá bem levinho para girar. Mas eu viro o botão, eu não sei se vai dar para escutar no vídeo, mas ele não gira, ó, ele tá sem força. Ele fica só roncando e não vai. Aí, gente, eu fiz a substituição. Bora testar. Vou montar ele. Eu mostrando como que eu desmontei ele, mas é muito fácil. Ele tem essas grapinhas aqui, são 4 grapas, 1, 2, 3 e a quarta aqui. Você pega uma chavinha e abre aqui que ela sai. É bem facinho, tá? Já tô montando ele. Olha só. Tá fora da tomada, né? Aqui. Olha só. Mesma coisa, tá vendo que ela tem esses dentinhos aqui, ó? É só encaixar aqui e no de baixo. Parafusos. E agora só por hélice. Volta. Essa parte aqui fixa no final. E bora testar. Aham. Dicas de casa é foda. Ó, ele não tava com essa potência toda não. Acabei de arrumar, ele não tava nem funcionando. Eu virava o botão, ele não funcionava. E olha só que belezinha.